todo mundo. Ô capitão vaqueiro, e aí, como é que tá as coisas? Tá bom, graças a Deus. Pra mim tá bom. Com saúde, tô lutando, tô orientando meus animais. Ele tá mais chique, é? Não, chique? Não, mas ele não. Mas ele não, né, capitão? Ah, não, eu tô fora. Não bote, ele já botou você num problema, não foi? Não bote não, pelo amor de Deus. É. Eu não quero não, porque ele fala demais, ó. É, né, capitão? É, ele fica contando história que não deve. Entendi, mas, capitão. É, a gente não pode não, rapaz. Pode não. Coisa não pode deixar lá. E ele tá lá debaixo do pé de árvore lá, ó, escutando tudo isso. É, pois é, mas eu sei que ele escuta, mas pelo amor de Deus, não pode deixar ele lá, mas ele que ele bota a pessoa em confusão. Eu não quero não. Ele não presta não, né, capitão? Isso não, não sou de confusão, eu sou do bem. Eu sou do bem, graças a Deus. Graças a Deus, já trabalhei com 78. E coisa errada não dá certo, né, capitão? Não, 68 eu trabalhei, 78, 68 eu trabalhei com a polícia de casinha de desterro. Quando eu vim cá, quando era brava, o povo, eles batiam muito, eu não quis não. Parei. Epa, vaqueiro! Eu poderia tirar o meu nome. Ah, pois é, capitão. Ó, estamos aqui com o capitão vaqueiro, viu? Capitão Vaqueiro de Tapetinho, isso é uma potência. Foi, manda um abraço pros amigos aí pra nós encerrar o vídeo aí. Vocês tudo aqui, como é que é? Tabajara, Raposa, meus outros aqueles outros de lá, tudo. Manda um abraço bem direitinho pra Tabajara e Raposa Branca. Um abração, Tabajara, ó. Raposa Branca. Dois vaqueiros de origem. E com o Pazé que ele liga, um abraço bem grande. Ele tá morando em Patos. Muito bem, gente, vaqueiro, boa, gente, muito boa, bem, boa, vaqueiro. É isso aí, vamos encerrar o vídeo aqui com o Capitão Vaqueiro.